Esse ano nós vamos ter, junto com o Corpo de Baile, nós vamos ter a presença do grupo Pretinho Básico. Esse ano nós vamos diversificar um pouco, fazer uma coisa assim um pouco mais alegre, né? Porque o povo brasileiro está assim um pouco desesperançoso, se bem que as Olimpíadas deu um up, né? Nós vamos fazer com o grupo Sambô, para ficar uma coisa assim bem brasileira mesmo. E esse ano nós vamos apresentar ao vivo e a cores a boneca mascote nossa. Proação é uma instituição muito bacana que ajuda crianças, né, que são retiradas dos pais por maus tratos ou que são abandonadas, crianças carentes. E é uma ação muito bacana, né, não só do Proação, mas também das marcas que apoiam, né, o evento. Porque todos os profissionais que estão aqui também, maquiadores, modelos, produtores de moda, são todos voluntários. E todos estão aqui para ajudar essas crianças. O foco, então, não é promover uma marca, não é promover um desfile, e sim ajudar essas crianças. É uma ação fantástica que é feita há muitos anos já aqui em Belo Horizonte e cada vez cresce mais, cada ano cresce mais e tem mais marcas participando. Para a gente é muito gratificante estar participando do Proação, que é um evento beneficente, nós já participamos de outros também. E é sempre bom estar contribuindo com a nossa arte, ajudando as pessoas, ajudando essa causa tão nobre, em especial aqui hoje aqui no Minas Centro, que é do Proação. E poder, com esses nossos dons, poder passar alegria para as pessoas e poder gerar essa movimentação para que elas contribuam também. É muito bom, muito gratificante. Desenvolvimento social e sustentável é um valor para a Anglo Gold, é um valor para a nossa empresa. Participar desse evento com o Proação, né, disponibilizando as nossas joias para o desfile, nos permite vivenciar esse valor, que é de tentar buscar ajudar o mundo a se tornar melhor. Né? Então, um evento no qual a gente pode ajudar no desenvolvimento de crianças e adolescentes e na formação de sua estrutura social, com certeza reluz muito mais do que o ouro que brilha nas joias. Muitas pessoas que precisam de ajuda e eu sou uma das pessoas que adoro ajudar, tipo, eu amo mesmo, acho muito importante. Qualquer pessoa que passa na rua pedindo ajuda, eu ajudo, falo o que você precisa, faço o máximo para ajudar, eu acho muito importante. A Monalisa já está participando pela quarta vez, apoiando para a ação, não só aqui, mas durante o ano, tentando colaborar com esse projeto muito bonito da Márcia e da Ângela. E na Passarola a gente traz o lançamento de verão, que não está nas lojas ainda, a gente lança logo em seguida, com a mesma coleção que esteve na Europa e agora no Brasil no segundo semestre, trazendo um verão super florido, bonito, animado e cheio de coisa bonita para as crianças. Romanel resolveu apoiar o Proação porque a gente gosta muito de ajudar as pessoas. Então, assim, na hora que a gente ficou sabendo que era um evento para ajudar o próximo, a gente entrou de cabeça. Porque o lema da nossa empresa é esse, ajudar o maior número de pessoas possíveis. A gente faz muita campanha de meias, de brinquedos, a gente tem muito esse lado social. Então, para a gente está no lugar certo. Antes de tudo, é um grande prazer, né, estarmos aqui num trabalho que a gente vem construindo, né, em vários eventos do Proação, esse é o nono, e a gente firmando aqui a solidariedade, né, e convocando as pessoas para virem cada vez mais participar. Né? A gente
tem o pé firme aqui, acreditando na moda, acreditando nessa economia, né, que precisa de ser fomentada, dos eventos em Belo Horizonte que precisam cada vez mais também serem mais propagados e estimulados. Então, a gente só tem coisa boa para falar, né, que a gente está aqui e estamos esperando esse grande momento, que essa noite vai ser bacana. A Atmo dessa vez vai apresentar duas marcas que fazem parte do nosso mix lá, né, nas nossas araras, que é a Madre Pérola e a Calandra. E também vamos ter bolsas da La Spezia e joias da Zimbábue. É uma moda, uma roupa de festa para casamentos de dia, uma festa mais descolada, né, não tão rígida, sem pedraria, sem bordados, mas muito rica no tecido, na modelagem, uma moda bem contemporânea. Eu acho que vocês vão gostar. Thank you.